Bom dia pessoal, Edson da loja Grupo Kiko, especializado em direção automotiva. A gente recebeu essa semana esse Honda CR-V 2014. O cliente reclamava de barulho na suspensão e os técnicos identificaram um problema na caixa, tá? Folga na cremalheira aqui interno dela. Esse modelo trabalha com motor em cima da caixa de direção. A linha Honda tem bastante modelo dessa forma. E isso acaba deixando a caixa mais pesada e tem que ter bastante atenção na hora de desmontar. O ideal é trabalhar em 2 mecânicos na hora que tirar ela do quadro, para evitar risco de queda ou rompimento de algum desses fios ou plugs aqui que estão ressecados, e aí acaba gerando um novo problema, tá? A gente já colocou outra peça à base de troca aqui, fez a calibragem eletrônica, alinhamento, rodou com o carro, tá tudo ok. Beleza, pessoal? Obrigado e até mais.